Eu separei meia dúzia de slides para falar um pouquinho da Prodesp, VaptVupt, e também para comentar com vocês alguns dos sistemas que nós estamos fazendo, né, para prestar serviço para o cidadão paulista. Né, ou seja, o nosso objetivo é esse, ou seja, usar essa infraestrutura de tecnologia, né, para prestar bons serviços para o cidadão paulista. Eu costumo usar muito e tenho usado cada vez mais, né, o exemplo dos bancos que o Laércio comentou aqui, né, os bancos, no fundo, nos últimos 20 e poucos anos, nos transformaram, né, transformaram a todos nós em caixas bancárias, correto? Ou seja, foi um processo que transformou a relação, né, cliente com os bancos, e foi um ganha-ganha fenomenal. Ou seja, todos nós ficamos felizes de não precisar ir mais aos bancos, né, às agências bancárias, ou raramente, né, e os bancos também derrubaram tremendamente o custo de entrega dos seus serviços. Então, mas isso foi feito ao longo de algumas décadas, né, no mínimo de duas décadas, e com investimentos pesados e de forma consistente ao longo dessas duas últimas décadas. No governo, né, ou seja, a gente espera também percorrer esse caminho ao longo do tempo. Bom, eu queria falar rapidamente sobre a Prodesp, né, para quem não conhece, a Prodesp é uma empresa do governo, sociedade anônima, e, há mais de 40 anos, especializada, integradora de tecnologia e de telecomunicações. Né. Nós temos como clientes mais de 300 clientes corporativos, governo, prefeituras e por aí afora, mais de 11 mil clientes médicos, despachantes, etc., que são parceiros do DETRAN, consignatárias, e a gente também vê os um pouco mais de 42 milhões de cidadãos paulistas como os nossos clientes. Né? Então, a gente olha para o cidadão paulista e enxerga ele como nossos clientes. A Prodesp, ela está num processo de transformação importante nos últimos anos, ou seja, ela está mais e mais se tornando mais relevante, né, dentro do governo, provendo mais e mais serviços, né, ou seja, qualquer parâmetro que você olha hoje, a Prodesp, ela, tanto do ponto de vista financeiro como de qualidade dos serviços que ela presta para os seus clientes e para o cidadão, ela vai bem, obrigado. A nossa infraestrutura de telecom, falando agora em infraestrutura, é uma estrutura bastante grande, bastante importante. Nós temos uma rede homogênea no estado de São Paulo, né, de mais de 15 mil links que a gente subcontrata através de contrato com a provedora incumbente aqui do estado de São Paulo, né, que nos provê esse serviço através de um contrato que hoje ele está aí beirando os 600 milhões de reais, é um contrato público, portanto, não tem problema de dizer o número, né, ao longo de 5 anos, né, que nos provê acesso a todos os pontos do estado de São Paulo, as 5.300 escolas, as quase 2.000 delegacias e assim por diante. É uma rede extremamente grande, extremamente complexa, tanto de transmissão de dados como acesso a internet. Além dessa rede, nós operamos alguns data centers, né, com capacidade computacional em nuvem, também para prover os serviços aí, tanto aos clientes corporativos como também ao cidadão paulista. Né. Eu trouxe alguns exemplos aqui, né, e eu queria comentar para vocês, ou seja, algo que imagino que todos vocês conhecem, já foram usuários, né, é o poupa-tempo, ou seja, o poupa-tempo é uma operação extremamente bem avaliada pelo cidadão paulista, é a Prodesp que provê e que opera, né, através de sistemas, através de informação, né, eu costumo dizer que o poupa-tempo é, entre aspas, um McDonald's, né, ou seja, que a gente entrega serviços com aquela qualidade consistente. Né? A gente faz hoje mais de 3,5 milhões de operações por mês
Portanto, é uma operação grande, uma operação complexa, né? E a gente está expandindo. Hoje nós temos 60 poupatempos, mas até o começo do ano que vem a gente está indo para 80, inclusive com poupatempos móveis também, ou seja, com carretas grandes, e o objetivo é atender cidades de menor porte ao longo do estado de São Paulo. Como eu mostrei para vocês num slide, ou seja, a população avalia o poupatempo de forma extremamente positiva, né? A gente faz pesquisas anuais de avaliação de qualidade e a gente tem obtido aí avaliações sempre acima de 95%, 97%, 98%, ou seja, é um serviço que prova que é possível fazer serviço público de qualidade, né? Tendo a determinação de fazê-lo, né? É possível. Correto. Outro exemplo que eu trago aqui para vocês é um portal que é relativamente novo, né, mas tem cerca de 3 anos, é o portal do Detran, né, que hoje já tem mais de 8,5 milhões de clientes cadastrados, cidadãos paulistas, né, com mais de 21 serviços eletrônicos. Ou seja, esse aqui talvez seja o primeiro exemplo desse caminho que a gente está percorrendo de oferecer serviços eletrônicos, né? Exemplo dos bancos, você pode ali, né, se cadastrar nesse endereço, detran.sp.gov.br, e ter um login, ter uma senha, e ver a tua situação, dos teus veículos, das suas multas, né, e de também pedir a segunda via de diversos documentos, né? Ele está bastante bom, né? E quem não está cadastrado lá, eu convido a cadastrar e fazer uso desses serviços eletrônicos. Um outro exemplo que eu trouxe aqui para mostrar para vocês, seja isso, obviamente que a gente consegue fazer isso baseado nessa infraestrutura que eu acabei de comentar, ou seja, de telecomunicações e de data centers e de poder computacional e em nuvem, não é? Outro exemplo que a gente está aí desenvolvendo e a gente não lançou publicamente ainda, mas eu já digo aqui para vocês, seja uma loja de aplicativos do governo do Estado de São Paulo, não é? Que a ideia básica é trazer o governo de São Paulo para o celular, para o tablet, etc. Ou seja, nós temos essa loja que é SP Serviços, já está disponível no Google Play e no Apple Store, vocês podem abaixar. E atrás desse ícone já tem disponível 14 aplicativos. Qual que é o objetivo? Ou seja, as instituições do governo, né, tanto as secretarias como as empresas, estão mais e mais provendo serviços, aplicativos específicos, né? Então, a ideia da SP Serviços é que, com um ícone só, nós organizamos a vida do cidadão. Ou seja, você não precisa saber que tem 14, 20, 30 ou daqui um pouco 100 aplicativos do governo do Estado de São Paulo. Você precisa saber somente que tem a SP Serviços, né? Você baixa a SP Serviços e a gente organiza tudo isso para vocês, para o cidadão. Ou seja, já está disponível novamente e automaticamente ela baixa todos esses aplicativos e se comunica com você através do mecanismo push e etc., né? E vai por aí. Um exemplo de aplicativos, novamente, do Detran, se você quiser fazer um simulado do Detran para se preparar para renovar a tua carteira de motorista, né? Já está disponível, você pode abaixar aqui e fazer quantas vezes você quiser um simulado, né? E se preparar melhor para fazer a tua prova para renovar a tua carteira de motorista. E diversos outros aplicativos, né? Tem um aplicativo bastante interessante, que é o Secretaria Escolar Digital, né, que a gente já tá disponível também, né, e já existe numa escola privada. Tenho certeza que vocês têm filhos, netos ou parentes numa escola privada, né, e que já disponibiliza no celular, né, o acesso à base de dados da escola para você ver como o teu filho está indo, a frequência, a nota, etc., etc., etc. Isso não é complicado, né? O problema de fazer isso no governo é que o governo tem 5.300 escolas esparramadas
pelo Estado de São Paulo, ou seja, a Secretaria de Educação do Estado de São Paulo opera 5.300 escolas. Aí que está o desafio, né, de fazer isso, né, para 5.300 escolas, para 5 milhões de alunos. Nós fizemos, já está disponível, né, não só esse aplicativo, mas o aplicativo no celular. Né. Como a gente prevê que daqui a um pouco vai ter, imagino eu, né, dezenas, quiçá centenas desses aplicativos, nós organizamos também, não é, um menu que está aqui nessa tela mais à esquerda, né, por tema. Se você quiser os aplicativos somente de transportes, você clica aqui, né, ou de finanças, ou de veículos, isso para que você, né, se organize diante de uma disponibilidade maior de aplicativos que a gente prevê ter ao longo do tempo. Ou seja, então, é basicamente isso. Eu trouxe aqui esses exemplos de como a gente está usando a infraestrutura de tecnologia do Estado, tanto de telecom como de infraestrutura, de integração de dados. A gente quer mais e mais integrar os dados do cidadão para que a gente tenha esse relacionamento único, que a gente consiga prestar serviços de forma mais integrada e tratar esse relacionamento de forma mais integrada e, obviamente, prestar melhores serviços ao cidadão, ou seja, percorrer, fazer o que os bancos fizeram ao longo dessas últimas décadas. Não é? A gente já começou no Poupa Tempo, talvez alguns de vocês já tenham usado, o que a gente está chamando de coleta única. A gente está começando esse processo, a gente começou esse processo esse ano, de coletar a biometria do cidadão. Quando eu digo biometria, são as digitais, a foto e a assinatura, de forma única, ou seja, uma vez só, e a partir daí começar a usar essa base de informação para prover qualquer tipo de serviço. É a carteira de motorista, é a identidade e assim por diante. Ou seja, a gente está no início desse processo, mas a nossa trajetória vai por aí, ou seja, integrar base de dados, prestar melhores serviços, não é? Tanto serviços físicos através dos poupatempos, como serviços eletrônicos através de portais, através dessa loja de aplicativos, ok? Então, era isso aí que eu tinha para comentar nesse momento e depois eu fico à disposição para perguntas, ok? Obrigado.